escolhe o que fazer em modo se fingir de artista. Antes dele foi mais de 100 peixeiros e diaristas. Meu pai é autor também, cobrador e motorista. Deu misto, porém, inventei de ser comunista. Daí eu virei eletrista. Pois ainda que você tente, essas coisas de comunista não é pra fim de cearense. Apanha até de polícia, mas parei de fazer de frente. Meu pai que me ensinou, meu filho, quem na vista não petista. É teu bigode que vai na frente. Não me chama inteligente, sempre mal compreendido. Trabalhar e morrer doente, ou então virar bandido. Eu sou fé dos indigentes, quase que nasci cuspido. Mas graças à minha mãe, hoje em pé já tomei champanhe. Eu sou um favelado enrustido. Fui azar nascer paulista e não sei coisa nenhuma. Evangélicos e budistas, eu me fiz beato, foi na macumba. Não estou nas estatísticas, nem tem santo que me assuma. É na minha cabeça de nortista, Deus eu vou existir alguma. Razão de eu ser meio baiano, meio preto, meio branco, um pouco de cada turma. São tantas as minhas raízes, um caroço de angu. De Itaquera até Perdizes, me fiz Hare Krishna hindu. Para aquelas moças virgens, me apresenta como Exu. Mas para as loucas meretrizes, com prazer sou Vishnu. Outro dia uma amiga disse que eu pareço com Jesus. Valeu, Nossa Senhora, vou deixar o pai de lado para não morrer na cruz. Não é nem o errado nem o certo. A gente vai tentando chegar perto, como se a coisa fosse assim. Um passo que nós vai andando e na medida que vai andando é descoberto. É desse jeito que acontece o plano divino através dos séculos. A coisa vai entrando assim no meio da paciência. Um plano divino no sacerdócio de Jesus Cristo. Mas aí vem Satanás. Satanás. Pra acabar com tudo isso. Ô diacho de onde sabido? Onde é que ela tava? Que se você tivesse eu já tinha ido. Fala a língua de preto velho, qualquer eu falo, quero ver se é preto velho, assim como se não tivesse sido.